Olá, boa tarde! Os programas de gastronomia já são uma tradição na TV e ajudam a inspirar quem gosta de preparar umas receitinhas especiais para a família ou para receber os amigos. A RIC TV Record, em parceria com a Unisociesc, dá início a mais uma etapa do mais famoso reality de gastronomia de Santa Catarina. Eu tô falando do Chef Vermais, que já está na sua 6ª edição. Quem será o grande vencedor? Hoje, nós temos o início da competição oficial. E a repórter Kelly Borges acompanha tudo de pertinho. Para chegar ao título de Chef Vermais de 2019, tem muitos desafios pela frente. A partir de hoje, cada minuto é precioso e qualquer deslize pode eliminar um dos participantes. Fernanda, Joder, Juliana, Matheus, Isabela e Vitor foram selecionados numa prova que exigiu muita técnica. Graziella e Caroline também disputaram as vagas, mas não ganharam notas suficientes na avaliação dos jurados nos quesitos sabor, criatividade e apresentação. Aqui estão eles, os 6 candidatos selecionados e que estão agora, acredito, um pouco ansiosos por esse momento, né? Passou bem a noite? Como é que foi? É, foi nervoso, né, pra hoje. Ansiosa. Mais nervosismo do que comemoração? É. Não deu pra comemorar, gente? Ainda não. O que é que vocês estão pensando, assim, pra hoje, por exemplo? O que passa na cabeça de vocês? Alguém tem expectativa do que pode ser, do que pode acontecer hoje? Nada? Nada em mente? Tensão. Apenas. Como é que faz pra aliviar isso? Cozinhando. É daqui a pouquinho, então, né? Tão ansiosos mesmo? Bastante. Preparados ou não? Espero que sim. O que tem aí? Minhas facas. Necessárias? Uhum. Você acredita que faz diferença? Pra cortar teu alimento ali, usando a tua? É? Por quê? Por quê? Você já tem a habilidade aqui pra ajudar. Tem o peso da faca, tudo. Vitor, tá tudo bem? O Vitor andava ansioso aqui. Isso faz aliviar um pouquinho a tensão? Faz, é um pouco, né? Controlar a respiração, manter a consciência, o foco, pra poder ficar calmo, né? Não se perder, né? Deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Quando a Lídia ensina lá na sala, que vocês vão, né, aprimorando ali os conhecimentos, treinando com ela, na hora ali de pensar rápido, porque quando passa a prova é muito rápido. Vocês têm pouquíssimos minutos pra se dividir e poder, né, escolher o prato que vocês vão preparar. Vocês conseguem pensar em tudo que ela ensinou ou não? Ah, muita coisa nervosinha. Faz a gente esquecer também, né? A gente na hora não sabe muito bem, esquece as preparações que a gente... Então vamos parar de falar? Vamos trabalhar? Então vamos. Boa sorte para vocês, tá? Obrigado. Boa tarde, candidatos. Tudo bem? Ah, responderam. Sinal que realmente estão prontos para a prova, não? Tô vendo na carinha de vocês, vocês estão bem apreensivos. Mas fiquem tranquilos, porque a prova de hoje ela não exige talvez uma receita formada em mente. Ela é uma prova que exige criatividade. É asas à imaginação. Vocês vão ter que realmente coletar todas as bases que vocês já tiveram e criar um prato incrível que surpreenda os jurados. A prova de hoje é uma prova que realmente traz um pouco da inovação na cozinha, porque muito tempo se desperdiçou muitos alimentos, se jogou muita coisa fora, e hoje a prova é reaproveitamento integral dos alimentos. Tá? Vocês vão ter que utilizar todo o alimento de forma integral. Então eu vou ficar cuidando nas bancadas se vocês não estão desperdiçando as cascas, os talos, as aparas das carnes. Então vocês vão ter que ter muito cuidado, desperdício zero. Todos vão utilizar 5 minutos de mercado. Vocês não vão poder retornar para escolher um novo ingrediente. Ah, esqueci da farinha. Não pode buscar farinha novamente. Então pensar, elaborar, utilizar bem esses 5 minutos e vocês vão ter que brigar lá na cozinha por qual ingrediente daquela caixa vocês vão utilizar. Tá? Tem alguns ingredientes lá que são obrigatórios, tem que utilizar pelo menos um deles. Vocês vão ter 5 minutos, vocês vão entrar todos juntos na cozinha e a bancada é quem realmente chegar primeiro pega. No total, essa prova vai ter 1 hora de duração, então vocês vão ter 5 minutos de mercado descontados dessa 1 hora de duração. Então, 55 minutos de prova mais 5 minutos de mercado. Boa sorte para vocês!
Que comece a corrida contra o tempo. Os 6 participantes têm 5 minutos para fazer a compra do que irão usar na receita. Estão disponíveis frutas, verduras, legumes e, para dificultar o planejamento deles, itens obrigatórios que estão congelados, como feijão, carnes e mandioca. Então, a prova de hoje já foi dita para os meninos, né? Como é que você classifica ela? Ela é simples? Ela é mediana? Ela é difícil? Ela é uma prova que vai exigir bastante criatividade. Eles realmente vão ter que utilizar todas as bases que eles já tiveram de cozinha até então. Mas tem um grau dificultador, que é o item obrigatório. Então, eles vão ter que utilizar os produtos que estão disponíveis na caixa. E não tem tantas opções assim. Eles vão ter que utilizar aquele determinado ingrediente. Você acha que, igual, olhando aqui os alimentos que estão dispostos, né? Combina os vegetais com as propostas ali dos congelados? Dá pra fazer um prato legal? Dá pra fazer. Na verdade, nós temos mandioquinha congelada, pode combinar com coco, fazer um doce, ou utilizar, por exemplo, o feijão, fazer uma base de uma massa de coxinha de feijão. Ah, então, eles podem utilizar a criatividade. O que eu gostaria é que eles saíssem um pouquinho fora da caixa, né? Que eles ousassem, não ficassem no básico, no seguro. É possível, professora, quando você está sendo avaliado, ousar assim? E o medo, né? De repente não agradar ali? Ou isso faz parte de quem é um chefe de cozinha? Faz parte. Até eles têm disciplinas de cozinha criativa, cozinha molecular, que eles realmente têm que sair fora da caixa. Criar pratos autorais, pratos de clássicos, que eles coloquem a carinha deles e saem fora da caixa. Olá, candidatos. Boa sorte. Vamos pra bancada. Valendo. Eu tô pensando em fazer couve-flor, um kit de couve-flor. E aí, com o que sobrar daqui e daqui, eu vou usar um legumes e as folhas eu vou fazer um pesto junto com um purê de batata com mandioca. Foi rápido pra pensar ou você teve dificuldade quando você encontrou os ingredientes lá? A gente fica um pouco difícil, fica um pouco complicado porque é muito coisa na mente e a gente tem que se decidir na hora, né? Escolher o ingrediente, às vezes a gente pode pensar em tal receita, mas não tem tal receita no mercado, então a gente tem que saber trabalhar, tem que ir na intuição ali. É impressão minha ou você tá vendo? Eu tô tremendo. Tô super nervoso. Como é que tá o teu preparo? Então, tá tudo meio encaminhado já. Só preciso fazer um purezinho com essa batata. E aqui precisa reduzir mais um pouco. Vou fazer agora um temperinho pra deixar junto. Qual o desespero maior quando vai anunciando o tempo? Porque depende não só de você, mas do tempo. Com certeza. O tempo, né? Parece que passa o dobro da velocidade. Não parece que passa tão rápido assim o tempo. Meu Deus. Você acha que vai conseguir? Vai dar tempo? Eu acho que vai dar tempo. Vai dar tudo certo. Juliana, eu já vi que a professora já ficou assim, ai, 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 você pegou camarão demais. E aí? Então, mas eu não vou usar todo ele, né? Mas eu vou usar as cascas pra fazer caldo. Porque eu também vou fazer um risoto. Então daí, o bom do risoto é que tudo que sobra a gente pode fazer virar caldo pra usar no risoto, né? Você foi um pouco ousada aqui também, né? Porque tem coco aqui. Você vai fazer alguma coisa mais doce, agridoce? Agridoce. Eu vou aproveitar o verão e vou fazer um prato mais tropical. Fernanda, o que vocês pensou aí no seu prato, pro seu prato? Eu pensei em um risoto de beterraba, né? Ele é feito com caldo de frango. Depois eu vou desfiar o franguinho, vou incorporar. E pra finalizar, eu vou fazer um crocante de castanhas. O
essa mão na cintura significa o quê? Eu ainda tô olhando e não tô entendendo o que eu vou fazer? Tô pensando ali que eu... como é que eu vou finalizar o prato aqui. Mas você já descobriu o que, que você vai fazer? Já, já. O que, que você vai fazer? Vou fazer um arroz com legumes, tomate e tal. E eu vou empanar a minha na pimenta. Eu vi que a professora falou contigo que você pegou poucos ingredientes. Você acha que você pegou pouco? Você podia ter aproveitado melhor o mercado? Pra o que eu vou fazer, né? Mas você já tinha em mente o que você ia fazer? Já. Já? Ou você tava meio na dúvida, assim? Não, já tinha mesmo. É. Por que esse prato? Não sei, eu vi na cabeça na hora. É difícil isso, Matheus? É difícil. É muita... 5 minutos é muito pouco tempo pra pensar. Isa, como é que tá? Tô, acho que tá, acho que vai rolar. Tá um pouco insegura, né? Tô pensando em tudo que vai usar, se vou usar tudo que eu peguei ali, né? Que não pode ter um desperdício. Pessoal, 10 minutos! Vamos lá, terminar, empratar os pratos. Minutos finais e o drama de Matheus só aumenta. O que é a sua dificuldade agora? É o empratamento. Pois é, mas o que é que você tá pensando porque e que você acha que não vai dar certo? Não tem como, porque isso aqui é molho, isso aqui é caldoso e não sei, nada. Tô pensando ainda, tem 10 minutos, só pensa. 10 minutos é pouco tempo ou é muito? É muito. É muito? Muito pouco. Pessoal, 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, terminou! Não mexe mais no prato! Nossa, gente, vocês viram que correria? Já imaginou ter um ingrediente obrigatório e ter que preparar uma receita usando outros alimentos e sem poder desperdiçar nada? Haja criatividade, hein? No próximo bloco, nós teremos a apresentação dos pratos para os jurados. E as notas? Não sai daí!